Bom, Marcelo, é o seguinte, queria que você contasse assim, um pouquinho da tua experiência com o Cine Biju, que resultou nesse livro. É um livro singelo, li, ele é bonito, é gostoso de ler. É voltado até para um público que não é infantil, mas seria o público adolescente, né? Não é uma você literatura tinha um público adulta. Em mente quando Olha, você escreveu? Esse livro faz parte de uma coleção que foi imaginada pela COSAC Naif para falar de, assim, uma pessoa fala de um lugar de São Paulo. Tá. E era para vir até acompanhada de um pequeno, de um livro, uma separata, digamos assim, um livro junto, que tinha material didático para as pessoas conhecerem a história de São Paulo, então teria fotografias antigas. Sim. Então, o Fernando Bonassi... É interessante, inclusive, a proposta. É, né? A Carla Café fez sobre a Avenida Paulista. Isso. Eu fiz esse que é sobre a Praça Roosevelt, mas se chama Cine Biju. Mas, enfim, seria um pouco voltado para uma faixa de idade em que o aluno, o adolescente, está começando a conhecer a própria cidade. Então você tem... E é, na verdade, a história desse livro é um pouco quando eu comecei a conhecer a minha própria cidade, São Paulo, quando eu estava com 16, 17 anos. Você começa a sair de casa e começa a conhecer o centro da cidade. Sim. E começa a assistir esses filmes que passava no Cine Biju, que era um dos poucos lugares em que você, sem ter 18 anos, podia assistir filmes proibidos. Proibido, porque... Né? O lanterninha ali, o homem da catraca, não estava nem aí e deixava a gente entrar. Mas já naquela época o Cine Biju era um cinema de arte, né? Exato, eram filmes... exatamente por isso até eles eram mais tolerantes com, talvez, né? Com uma plateia que não estava ali só para ver... violência e mulher pelada, mas também queria ver isso. Mas também tinha. Também tinha. E você conta aqui a história da Praça Roosevelt. Conta pra gente, quer dizer, quando você frequentava mesmo aqui a Praça Roosevelt, isso aqui é a tua história mesmo, você fez isso a partir de lembranças suas. Exato. Eu acho que eu sou muito ruim para ficção. Eu sei contar, eu tenho assim, uma memória muito clara do passado, assim, eu lembro de muita coisa, passo o dia inteiro lembrando de coisas que eu fiz quando eu tinha 6 anos, 7 anos, das besteiras que eu fiz quando eu tinha 8 anos de idade, eu lembro até hoje daquela besteirinha que fica ali. Então é horrível. Você escreve isso? Eu escrevo e daí me livro de muitas coisas que estavam me incomodando. Auto, autoterapia, é autoterapia, é verdade. E eu acho legal, quer dizer, literatura infantil, que eu fiz dois livros infantis que conto de situações muito embaraçosas que eu vivi quando tinha 7 anos na escola ou 10 anos na escola. Sim. E é legal porque acho que literatura serve para isso também, né? Quer dizer, a pessoa que estiver lendo vai saber, pô, não foi só comigo, não foi só comigo. Um efeito que eu tive desse livro aí foi algumas pessoas dizerem, puxa vida, não é só eu que era azarado, tímido, não sem namorada, falar com a namorada, não conseguia. Né? Que namorada? Não tinha nem, não conseguia falar nem com a... Então tudo isso era uma coisa que, se eu conto, eu acho que ajuda um pouco as pessoas. Não é a autoajuda, é a outra ajuda. Outra. Não, mas é interessante mesmo. Tem aquela visão que a gente tinha na época que tinha essa idade, no final da adolescência, do Cine Biju, do Último Tango em Paris. O Último Tango em Paris, que foi um filme... E a Laranja Mecânica, foram dois filmes que foram proibidos pelo governo. Também dá para contar um pouco desse final de regime militar, desse final de ditadura, porque eu estou falando de 75, 76, 77. 77 eu já entrei na faculdade, mas aí é um pouco esse período em que você está no colegial. Um professor nosso da escola foi preso e torturado, por exemplo. Então, tem essa passagem no livro. Daí tem uma passagem que depois eu tô aqui no Cine Biju, não sei o quê, e encontro ele no restaurante. A escola nunca explicou o que tinha acontecido, nunca se discutiu isso. E daí aparece ele ali para não conversar, na verdade. Né? A gente fica numa coisa... A gente dá, a gente não sabe conversar e nem podia muito na época. Tudo. Tinha então, essa coisa de você falava tudo meio nas entrelinhas, né? Como exatamente. Assim? Tinha o boato, o cara foi preso, o cara foi torturado. O outro professor foi quem dedou ele. E essa coisa de assistir filme de arte
quando você é garoto, que não entende bulhufa. Ah, sim, né? Isso também é bárbaro. Eu também acho que naquela época os filmes eram mais ininteligíveis mesmo. Acho que havia uma estética nos anos 70, alguns filmes. O Bertolucci, por exemplo, foi um autor que... A Estratégia da Aranha, eu acho que é esse o nome do filme. É. Depois o Bertolucci fez filmes mais normais. Mas aquele filme que eu não vi na época, mas fui assistir depois, é cheio de coisa que você não entende direito. Sim, tinha uma... significado, vai saber de onde que ele tirou aquilo. Eu acho que ainda era uma tentativa de, digamos, de adaptar o cinema ao modernismo estético, à vanguarda estética. E isso dava efeitos que ficavam mais esquisitos para quem assiste filme. Depois você começou a fazer filmes que acho que são igualmente artísticos, mas são mais... menos vanguardistas, eu acho que... É uma estética assim, que você não tinha uma coisa, não tinha uma explicação. Não tinha. Cada um interpretava da forma De repente como aparecia um cara dançando com uma galinha gigante, aquele do Herzog, era o Coração de Cristal. É. Pô, você não entende, pô. Por que que entrou a galinha gigante? Ah, você é um careta, você que quer entender tudo. Eu disse que eu quero entender tudo. Desculpa, mas daí ficava aquelas discussões, né? O próprio Bergman também tinha filmes que eram muito mais herméticos, o Fellini. Depois eles, eu acho que eles recuaram um pouco desse hermetismo que era forte naquela época. E tem umas ilustrações belíssimas aqui, né? Você gostou? Eu gostei muito. Eu gostei muito também. O Caco Galhardo, ele é conhecido mais como autor de tiras na Folha de São Paulo e tudo. Mas ficou ótimo. Mas como ilustrador... Ele recuperou, assim, uma estética, não é? Exato. Ele disse que, inclusive, ele procurou as fotos da época... que ele se lembrava também do Cine Biju, mas como é que era exatamente a fachada? É. E ele pegou os filmes, né? Ele pegou os cartazes, os cartazes dos filmes. Então, Julie Jean, Laranja Mecânica, todos esses ele ilustrou. Isso aqui é porque essas boates que ainda tem hoje. A Kilt, né? A Kilt, que agora fechou. Aqui. Eu nunca fui no Kilt, não. Se era essa a sua pergunta? Eu nunca fui. Mas, enfim, tinha. E ainda tem algumas aí. Então, era uma coisa assim. A vida adulta não era só ver filme proibido. Não era só sair sozinho de casa à noite para se meter numa região meio duvidosa da cidade, né? Eram aventuras, né? Bem, mas você precisava E tinha também essas casas de mulheres, né? De prostituição, né? É. Mas é interessante, muito legal o livro. Você falou que escreveu para criança suas próprias experiências. Foi. Você gostou disso? Você pretende continuar a fazer isso? Olha, quando... Eu acho legal livros assim que vão saindo sem meio você perceber. Quer dizer, quando você... Esses para crianças, eu acho que era um pedido que tinham feito de uma história... Daí abriu assim aquela fresta e daí é só lembrar e escrever. Então não tem muito o problema de você ficar sentado e ficar imaginando um personagem, imaginando uma história. Então quando aparece, mas eu quero fazer mais, tenho feito mais coisa infantil agora, eu acho que eu vou publicar talvez logo, porque eu tô com filhos pequenos agora, tem 7, 9 anos, não, tô com um pouco mais. Mas quando eles estavam com 7, 9 anos, às vezes a própria escola pede para os pais participarem de atividades com as crianças lá na sala de aula. Sim. Daí eu fiz algumas histórias, fiz uma ou duas histórias... Com eles, assim? Uma com eles e outra não, eu escrevi e... Sim, inspirado neles. É verdade. E daí fiz história em verso também, que é uma coisa... Em verso, sim. E daí eu acho que dá pra... Parece que eles gostaram, a classe ali também, quando eu li pra classe, gostou. Então vai ter umas histórias aí de diferentes. Mas aí é um ramo de ficção mesmo. O forte pra mim ainda tem sido, quando eu quero fazer uma literatura, assim, uma coisa além do jornalismo, é mais pela memória que eu puxo. Assim. Tá, mas você não escreveu só isso, você... escreveu outros livros, né? Eu tenho três livros que são, digamos, você tem que chamar de romance, mas também não tem muita invenção, não. São só coisas basicamente, dois deles pelo menos são basicamente memória. Memória, mas sua em forma memória. De romance, assim, um pouco em forma de romance. Quer dizer, você trabalha mesmo com essa coisa da memória, você tem uma boa memória, é isso? Tenho mesmo. Acho que, bom, para mim a leitura do Proust, para mim, foi decisiva, assim, acho que... Sim. Ler aquilo tudo, a história toda, de cabo a rabo,
é uma revelação que acho que eu recomendo a toda, qualquer pessoa, porque ao contrário também, não é um livro difícil de se entender, é um livro que demora muito, você precisa ter muito tempo livre para poder não ler só 3 páginas por dia, porque daí você não pega o desenvolvimento da coisa. Mas quando você está com tempo, você pode ler mesmo, assim, umas 40, 50 páginas por dia daquilo, daí você vai entrando na... e tem uma história mesmo, tem surpresas, tem reviravoltas, só que são muitos volumes. Agora, não é isso, quer dizer, a visão dele sobre o que é você estar vivendo agora no presente e que tipo de memória você pode recuperar porque você simplesmente não viveu, quando você estava vivendo, você não viveu, você só vai viver agora. Agora que você se lembra, é que você está de fato vivendo. Essa é a vida, ele diz, essa é a vida que você realmente viveu e você se esqueceu dela. Você não, você guarda, digamos assim, rótulos das coisas que aconteceram. Você guarda entradas da agenda, compromissos. O nome do arquivo. O nome do arquivo. Agora, você, quando você consegue realmente penetrar no momento em que o sol bateu em cima do copo d'água e você pode saber que aquele momento você estava vendo isso, você estava vivendo isso, mas você supostamente esqueceu. Não, essa é a sua vida. E isso é muito bonito. Puxa, isso é demais. Isso, né? Você aprende. Isso você aprende. Isso se aprende. Porque você lê e você começa a perceber, né? Você tem que... alguém tem que te dizer como é que é. Depois que alguém te diz, olha, literatura para mim é o seguinte, olha isso, tem isso, pronto. Só isso já é muita coisa. E daí, quando alguém faz isso por você, você ganha, né? Você sai ganhando. Tá certo. Marcelo, obrigado. Parabéns aqui pelo trabalho. E estamos esperando os outros. Tá bom. Tá bom? Eu estou esperando vocês no próximo. Tá legal. Estaremos lá. Falou.